Trash, Aphelios e Xin Zhao, hein, mano? Nokia aqui é bom, viu, galera? E eu lido bem contra o Xin Zhao, não perco o X1 pra ele fácil. Xin Zhao vai aparecer mid. Aqui, ó, cuidado aqui, amigo. Não morro, não. Mas também fiquei com a boquinha cheia de saliva, né, mano? Só que eu achei que dava pra dar um flash auto-ataque insta. Tomei um charme na boca. Eu tenho pressão e tenho visão do Xin Zhao, então é só fazer. Ele vai pegar aronguejo, mas tá de boa. Será que eu posso, mano? Algo me diz que não. Sabia, mano. Por que que ela fez isso, hein, véi? Agora o Xin Zhao pode estar lá na minha jungle, tá ligado? Isso que é foda, véi. Safado. Dá um bate-papo no wall ali, né? Não quero que uma terceira pessoa sofra de novo. E quem seria a terceira pessoa? Ixi, o corno é sempre o último, né, véi? O corno sempre será o último, véi. Ai, mano, essa área é foda, hein, mano? Tem um trash aqui também, velho. Quanta babá esse mano tem, hein, velho. Quem dera se eu tivesse as babá que esse Xin Zhao tem, velho. Peguei dragão, peguei arauto. Agora é tacar esse pra alguém, né? Marquinhos, qual o jungle mais forte do pet? Mano, será que é um Jarvan da vida? Tá achando Jarvan forte, Nock. Nock tá com 54%, é o melhor atual. Olha lá, tá vendo? Por isso que eu tô jogando com essa bomba. Só acertar, mano. Boa, garoto. Já arautei bot na sequência. Os caras não param de falar, né, velho? E ela 20 mais, eu tenho 17. Tô entendendo nada, você fala muito burro. Culpa não é minha se o moleque pega uma mina de 14. Que p*** é essa, velho? Esses menor falando. Só sai, galera, tá worth já. Eu não sou sua, seu ex, não. KKKK. Única coisa burra que fiz foi te namorar. Que isso? Os caras é ex do UAU ali, velho. Não sou suicide aférios, não, maluca. Que isso, galera? Casos de família, velho. Sou monocaim, doente. Então eu não conheço outro meia Aphelios. Oh, yeah. E o nome do cara é Aphelios. E ele joga de Caim. Galera do Web Namoro tá insana. Web Namoro nada. Mano, e o chat tá pedindo o arroba do Insta. Vocês estão insistindo, galera? Vocês estão insistindo demais. Vocês querem o arroba do Insta, né? Ela namora... Ixi, puta que pariu, os moleque é foda. Ah lá, ela namora, galera. Nada a ver, tá ligado, velho? Se não, eu nem sofria por perder minha virgindade com um puto. Cara cagado, velho. Não morreu, velho. Cara tá abençoado, hein? Tô falando das minas da sua cidade que eu falei que são malucas, vulgo. Depois a gente se fala, miade aí. Ainda bem que não é aquele traste. Quas, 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 quas. Viva o Web Namoro, galera. Viva, viva, viva. Ai, só a botlane do Web Namoro, né, mano? Jogar era pra tá fácil, hein, mano? Mas ficou difícil, hein? Agora a Queen voltou pro jogo, levou torre, ficou free farm, tá ligado? Deixa eu dar insec nele pra vir me matar. Nossa, por mim eu ultaria nele, velho. Mas eu não sei se ela tivesse uma Nami do meu lado, pelo menos. Mas relaxa, Nami. Ele não prestava. Você tá com alguém melhor. Lá vai a galerinha lá de novo, né, galera? O cara manda você tá com alguém melhor e na mesma frase manda um saudades de você. KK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 
Mais ou menos, né? Vai lá, Kenzie, dá RT no fixado. Que é isso, mano? Olha essa Bruna, galera. Folgada, hein, mano? Tá folgada, hein, dog? Deixa eu mandar aqui. Nem segue, tá pedindo RT. Ah, nem, véi. Tá vendo? Tá vendo, mano? Na hora de pedir é legal, né, mano? Não tá nem acompanhando, não tá nem seguindo, né, véi? Só chega já pedindo, chega pedindo, né? Pede e pede. Nice killzinha. Segui. Olha, velho. Que folgada, mano. Isso foi bom, hein? Só faz aqui, precisa matar ela não. Depois eu mato ela no R. Vai morrer, hein, Ari? Meu R tá voltando, hein? Ó, só matar, hein? Vamos ver. Isso, tá gostosinho, Ari. Ó, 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 que eu pulo, hein? Ó, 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 ó. Beleza. Nice, galera, temos um jogo. Nem flashar, né, velho? Só aceita. Rapaz, esse joguinho aqui, sei não, hein, mano. Tá criminoso demais, aí. Minha bot lane tá só 3/15, né? É, 3/15, é isso mesmo. Tô achando que eu exagerei. Kenzie Pica-Pau, Kenzie Zuquim, underline SG. Mandou o verde da gratidão aí, ô. Ô, Alex. Será que eu pego ele? Ah, devia ter contentado com o flash dele só, né, galera? Fui caetado ali, mano. Kenzie, lê o e-book do Ucla, é bom demais. Qual página você mais gostou? Um Bruno da Bugara. Olha o cara, mano, quer debochar ainda? Ah, última. Vamos ver sobre o que que fala. Mergulho? Morreu, né, Dogão? Mano, a Ari não quer morrer, viado. Como é que pode? Fala que você mata ela no R. Ih, galera! É, galera, se eu ganhar esse jogo, velho, eu não perco mais hoje, tá? Azedou, hein, Ari? Tá sem flash, eu vou ter flash. Vambora. Rapaz, sei não, viu, galera? Tá acontecendo, mano. Mano, acho que eu faço GA agora, né, velho? Nossa, o que eu vou grudar no cangote da área agora não tá escrito, viu, velho? Só não dá face check, velho. Se lasque. Continua a luta, mano. Continua a luta, velho. Não para, não. Para, para, para. Para de fazer. Para de fazer. Tô sem smite. Ah, mano. Fiquei em cima da lanterna, consegui bugar o cara. Tá sem smite, Pitoca. Será que não vai dar GG aqui? Spy GG, velho. A Ari não vai ter ult, tá ligado? Eu vou grudar no pescoço dela daqui a pouco. E ela no meu, né? Caramba, a Ari não quer morrer, velho. Simplesmente abençoado, velho. Que merda, o cara que não podia tomar o charme tomou. Sabe?
Sabia, vacilão. Pô, mano, era só ter pegado esse dragão, aí nós ia ter alma, tá ligado? Nós ia ficar gostosinho no jogo, velho. Ai, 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 hein, Bruna? Tá preparada pra perder esse jogo, Bruna? Tá preparada, né, Bruna? Se prepara, viu? Eu quero ver a Bruna preparada, galera. Você ri, né, Bruna? Tô preparada lá, beleza. Ela joga e ouve a live, né, galera? Não para, né? E aí, Ari, você só tá ouvindo ou você tá dando ghost? Dá ideia, Pitoca. Meu ult tá voltando, hein, véi. Vamos, Bruna! O que será que o mergulho do Ebook do Ukla fala, hein, galera? O que será, hein? Ai, ai, ai. Vai, continua, galera. Dá GG, dá GG. É só focar, véi. Foca, foca a torre, foca a torre. Foca a torre! Não é GG, véi. Que merda. Nós faz um Baron aqui, se pá. Essa alma vai ser chatinha, hein, véi. Eu preciso de itens de penetração agora. Pô, eles vai querer ir Baron, mano. Eu roubo isso aqui. Bora, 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 bora. Rouba o maneirinho pra nós. Olha o jogo, Bruna! Tomou em cá, Bruna! Ai, ai, ai. Ai, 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 ô, Bruna! Ei, Bruna! Eita, dog! Qual que é a página do e-book do Ukla lá, mano? Ai, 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 galera. Toma gap do e-book, mano. Pô, se a Bruna tivesse ganhado, nós dava o RT lá, né, galera? Quem sabe numa próxima, Bruna? Que benção, hein, galera?